Oi pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai estar dando continuidade aos nossos vídeos aqui da parte do desenho técnico, né? Hoje a gente vai continuar falando aqui sobre a parte de projeção ortográfica, né? A gente vai estar finalizando aí as vistas, né, dos busques que a gente vinha trabalhando, né? A gente tinha parado justamente aqui nessas três vistas, onde a gente tinha feito a vista frontal, né, a vista lateral esquerda e a vista superior, né? Então, tá faltando mais três vistas, vamos lá para finalizar, né? A gente tem aqui na sequência, né? A gente tem justamente o rebatimento dessa vista para esse outro lado aqui, que seria justamente um espelhamento, né? Essa parte aqui central, né? Essa vista aí que é justamente chamada de vista de trás, né? A vista posterior, né? Da peça, né? Então vou espelhar ela aqui para a gente poder fazer aqui a projeção da vista. Então, basicamente, a gente tem essa outra vista aqui, né? Fazendo justamente o giro da peça, né? Já que a gente está trabalhando aí com a projeção do terceiro diedro, fazendo aquele giro positivo que a gente já havia comentado. Aí você pode perguntar de, poxa, essa vista que você fez agora, ela é muito parecida com a outra, né? Só mudou o lado. Exatamente. Exatamente. É por isso que muitos dos desenhos técnicos você vai encontrar duas, três, quatro vistas ali de projeção. Muito difícil você encontrar um desenho com mais de quatro vistas, né? Desenhos simples, uma única vista, né? Próximo vídeo a gente vai estar falando sobre a representação de desenho com a única vista, né? Então, você inclusive pode ter de fato um desenho somente com a vista. Tudo vai estar muito ligado à questão da diagramação, né? Que é como você vai estar apresentando ali o desenho. Como nosso objetivo aqui é mostrar todas as vistas, né? A gente está mostrando de fato cada elemento ali na sua projeção, né? Aqui lembrando, né, a questão do alinhamento, né? Não pode perder o alinhamento, né? Os objetos mantendo aqui o alinhamento, como eu estou fazendo aqui no software de desenho, que eu só espelhei ele. Então ficou ali bem tranquilo ali para projetar, né? Então beleza, então aqui a gente tem mais uma vista, né? A gente precisa agora também a gente fez essa daqui que é a lateral esquerda, a gente precisa fazer a lateral direita. A lateral esquerda, essa vista aqui, é a gente visualizando ela nesse lado aqui. A lateral direita, visualizando ela nesse ponto aqui. Então também é como se fosse um espelhamento dessa vista aqui, né? Só que agora, o que acontece? A gente, como a gente está observando ela por esse lado aqui, essa aresta aqui, ela parece como uma aresta visível, que é justamente essa aresta aqui. O furo, ele vai permanecer oculto, né? Ou seja, você observando ela daqui, não vai estar vendo o furo, mas o furo está lá. Então, a única coisa que vai alterar é que essa linha agora, ela vai deixar de ser tracejada para ser uma linha contínua, né? Então, essa vista que a gente acabou de fazer é a vista lateral direita. E para fechar, a vista inferior, né? A gente fez a vista superior aqui, justamente a gente observando ela aqui de cima, e agora a gente vai fazer a vista observando de baixo. Então também vou espelhar essa vista aqui. Só que o que vai acontecer agora? Quando a gente estava observando ela de cima, a gente via essa aresta aqui visível, que era essa linha aqui cheia. Mas a gente não observava o furo. Olhando de baixo, a gente não vê nada, né? A gente não vê nada, nem essa aresta, nem um furo. Então, o que é que vai alterar aqui? Essa linha aqui, de vez de ser uma linha cheia, vai ser uma linha tracejada. Então, a gente tem aí as seis vistas aí do desenho: vista frontal, lateral esquerda, a vista de trás, né? Como é chamada a vista de trás, a vista lateral direita, a vista superior e a vista inferior. Tá bom? Não deixe de se inscrever no canal, toda semana tem vídeo novo. Valeu!